Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Esse é o primeiro vídeo que eu tô gravando aqui esse ano, tá? E é um vídeo um pouquinho diferente, porque na verdade eu quero agradecer a todos os inscritos aqui do canal, agradecer aos comentários, tá? E pedir desculpas também a quem eu não consegui responder, a quem eu não consegui ajudar. A intenção é trazer um pouquinho da minha experiência, né, com os materiais, para poder estar ajudando, tirar às vezes uma dúvida, que para muita gente é algo simples, né? Que tem muita gente que comenta aqui, ah, mas isso aí quem não sabe, isso aí é, todo mundo sabe, isso aí não precisava explicar. Às vezes, a dúvida que você tem, para muita gente é uma dúvida que a pessoa não faz ideia de como resolver, como é que é o tipo de material. Então, esse vídeo aqui diferente, né? O primeiro do ano, eu quero só agradecer a todos os inscritos do canal, agradecer a compreensão de todos, tá? Todo mundo que se inscreveu, que comenta, deixa sua dúvida, deixa sua crítica também, é tudo bem-vindo. A gente aqui, quando eu fiz o canal, a intenção era ajudar, entendeu? Então, somente ajudar a tirar essas dúvidas que eu vi aqui com os clientes. Como eu falei, dúvidas que são simples para muita gente, mas que para outras, muitas pessoas também, são dúvidas que as pessoas não sabem, tá? Então, pessoal, é um vídeo rápido aqui, somente para agradecer a mais um ano aí, e que seja abençoado a todas as pessoas que curtem aqui o canal, e que de alguma forma os vídeos aqui possam ter ajudado, tá certo? Um forte abraço, em breve eu já vou trazer mais vídeos aí, se não for inscrito já se inscreva no canal, dê o curtida aí, e deixe abaixo nos comentários a sua dúvida e a sua sugestão, tá certo? Forte abraço e até o próximo vídeo.